Pesquisa aponta que mais de 70% das famílias brasileiras estão endividadas. Entenda agora o que isso significa. Vamos lá, Bruna, vamos explicar para o pessoal de casa o que está acontecendo. Dá aí o cenário, dá o contexto, dá um pouco dos números, né? A gente olha aí fechamento de 2021, né, quando deu aquele primeiro recorde, né, do endividamento das famílias. Esse é o momento que a gente para poder explicar para o pessoal de casa qual a diferença entre endividamento e inadimplência. Endividamento, a gente está falando de compromissos de pagamentos futuros, né? Então, são compromissos que você tem para poder pagar uma determinada quantia de dinheiro que vai vencer no momento futuro da vida. Os exemplos são dos mais diversos, né? Mas o que a gente mais conhece é o cartão de crédito, mas tem também empréstimos, tem contas, gás, luz e prestações, né? Prestações de carro, prestações de casa. Tudo isso são dívidas. Quando alguma dessas dívidas está em atraso, aí que é inadimplência. Então, tem uma diferença entre endividamento e inadimplência. O que, que os dados estão falando para a gente agora, mais recentemente, né? Quando 2021 falou, olha, o nível de endividamento chegou no recorde, a gente estava falando de 70%, né, mais ou menos, 70, 71%, que já foi um recorde à época. E a gente tem ultrapassado esse recorde consistentemente, né? Teve uma pequena perna agora em junho, né? Mas consistentemente a gente tem aumentado esse nível de endividamento e consistentemente a gente tem aumentado o nível de inadimplência aí das famílias brasileiras. Chegando agora em julho, mais recentemente, em próximo de 80%, né? 78% de nível de endividamento, 29% de nível de inadimplência. São números relevantes, são números altos, né? A gente sempre tem que falar que endividamento nem sempre é uma coisa negativa, né? Porque naturalmente, né, parte do normal é você se endividar, né? Parte, inclusive, da economia normal, isso. O nível de inadimplência já é um indicador mais complicado, digamos assim, né? Só pra gente ter um pouco da noção, por que que teve essa perna em junho, teve uma pequena redução em junho? Acho que já pode, tem pelo menos estudos nessa direção, que teve uma certa evolução no mercado de trabalho, né? Dado que o Covid já vinha dando, né, uma redução, né, e as restrições acabaram reduzindo, né? Então você teve um aumento do nível de trabalho, né, de possibilidades e postos de trabalho, e algumas medidas temporárias de suporte à renda, né, pelo menos o efeito cumulativo delas, né, os saques do FGTS, antecipações de 13º e próprio Auxílio Brasil. Só que para a gente pensar um pouquinho do que está acontecendo, por que que teve o repique agora em julho? Alguns fatores você vai poder elaborar um pouquinho mais sobre eles, mas primeiro porque, né, qual é o perfil desse empregador, desse empregado que o mercado de trabalho está absorvendo? Basicamente, né, é um perfil com menor nível de escolaridade e muito focado em informalidade. Isso traz impactos, né, na gestão de finanças, do orçamento pessoal. Então, isso também acaba tendo impacto, né, nesse nível tanto de endividamento como de inadimplência. E aí, o vilão de sempre, a gente já vem falando aqui assim, de forma reiterada aqui no canal, o pessoal vai ouvir a gente, já ouviu falar sobre isso. Inflação, né? Como você tem esse impacto inflacionário de alguma maneira comprimindo, né, os rendimentos, né, ele também tem um impacto direto, né, nessa organização do orçamento familiar, na organização dos gastos familiares. Mas eu queria até te ouvir mais sobre isso. É, porque vale elaborar por quê, né? Por que que esse endividamento tá tão alto, por que que ele tá subindo tanto, e acho que também qual é o perfil desse endividamento. Porque é o que você falou, não necessariamente é uma coisa ruim as pessoas terem dívidas. E aí, no caso, assim, quando você vai ver, ah, ok, é um cenário de múltiplas causas, mas acho que o que tem chamado mais atenção é que toda a questão do cenário macroeconômico mesmo, a gente tá num momento de baixa atração da atividade econômica, a renda média dos trabalhadores chegou ao menor nível na série histórica do IBGE, iniciada em 2012, então 10 anos de série, é o menor nível de renda. Então tem isso, né? O desemprego deu uma diminuída, mas o perfil dos trabalhos foi informal, remuneração menor, a inflação tá alta, corroendo o poder de compra. Então acaba que os possíveis ganhos de uma melhora ali no indicador de desemprego acabam que, do ponto de vista do endividamento, da capacidade das famílias de cumprirem com seus compromissos financeiros, diminui de qualquer forma, né? Então, a gente tem uma inflação alta, a renda tá caindo, as pessoas não estão dando conta de pagar o básico, né? Então, a gente vê um cenário que o Brasil voltou pro mapa da fome, né? Então, as pessoas não conseguem cozinhar com gás, as pessoas estão tendo que usar lenha, teve um aumento na população de rua. Tudo isso tem relação com o endividamento, quando a gente vê que o endividamento que a gente fala, ah, não, é um endividamento normal, é a pessoa, pô, ela financiou um apartamento, uma casa, ela comprou um carro, ela usa o cartão de crédito tendo como pagar para gastos, férias, algumas coisas assim. Mas as pessoas estão se endividando para comer, para gastos muito básicos. É um perfil de endividamento que começa a ligar um alerta, né, de que para a economia aquilo não é
tanto para a economia aquilo não é um problema, como para o dia a dia das pessoas, né? Elas não estão conseguindo, com a renda delas, comer, então elas se endividam para conseguir comprar, fazer a compra do mercado. É aí que fica problemático. Então, você tem um cenário macroeconômico bem problemático, né? Então, não ajuda, contribui para esse aumento do endividamento, que mesmo com a taxa de juros subindo, as pessoas continuam se endividando. Normalmente, você pensaria que, ah, não, as pessoas vão parar quando é um cenário comum, né? É pra diminuir. Mas como as pessoas estão se endividando pra gastos muito básicos, pra basicamente, né, subsistência, elas continuam se endividando e isso piora ainda mais o perfil de endividamento, porque elas estão se endividando a um juros maior. Então, assim, acho que a principal causa, né, quando a gente vai falar, é a conjuntura macroeconômica, é essa situação de aumento da pobreza, de perda de renda. Acho que é importante falar, né, as pessoas estão pobres, então elas estão buscando alternativas para conseguir fazer, para conseguir comer, para conseguir pagar conta. Tem um outro elemento que é uma, enfim, tipicamente associado à alta de endividamento, que é a falta de educação financeira. Então as pessoas não entendendo os produtos de crédito, não entendendo como funciona o parcelamento do cartão de crédito, que tem um juros muito alto, não entendendo como funciona um cheque especial. Mas é aquilo, né? Tem até um meme famoso ali da série Atlanta, né? Que o Childish Gambino, né, o personagem dele, fala: ah, as pessoas estão muito ocupadas tentando não ser pobres, né? Elas precisam comer hoje, elas não precisam comer em setembro, quando vão falar de investimento, né? Então, assim, a questão da educação financeira, ela acaba entrando em um cenário tão grande de desemprego, de inflação, de pobreza, de perda de renda. Ela entra como um complementar, né? Olha, as pessoas não, além disso tudo, elas não entendem os produtos financeiros e elas acabam fazendo escolhas que tornam esse perfil de endividamento pior. Então, assim, são múltiplas causas. E é importante entender qual é o perfil de cada uma. Vai ser muito difícil a gente sair desse cenário, né? A gente vai ter que dar algum jeito de equilibrar as duas coisas. E aí, para acompanhar e ver se a gente vai conseguir fazer isso ao longo do ano, ano que vem, para frente, vocês vão ter que se inscrever no canal, ativar o sininho, continuar acompanhando o Cashless, porque a gente vai continuar fazendo essa atualização para você. Isso aí, clica no sininho.